gravando, hoje nós estamos na trilha aí, certo? Bora! Fazer uma trilha aí com meu filho hoje. Tá gostosinho na frente. Quem na frente? Quem na frente? Ali na frente. Bora fazer uma trilha, rapaziada, que o bagulho é louco. Tá o estresse do dia a dia. Aqui onde o Daniel quase morreu. Devagarzinho, sem pressa. Mano, caralho, pegou o lado mais ruim, velho. Tá maluco? Tem que respeitar a família. Vambora. Hoje a equipe não tá completa, hein? Porra, olha como que tá essa trilha, velho. Areia pura, rapaziada. Caraca. Mano, o bagulho é foda, esses mapas na cara. É muito bom, rapaziada, que a gente tá sem microfone, certo? Vamos lá, seus olhos. Mano, essa luva, eu tô com a luva, mano, na mão, só pra não arranhar, porque já arranhou lá. Só pra não arranhar no mapa, porque a luva desliza mais que tudo, mano. Caraca, mano, a trilha hoje tá molhada, hein. Vamos pôr pra ferver, rapaziada. Vê se hoje nós sobe o desafio ali, mano. Aí, mano, não soltei nenhum. Notebook zoado, essa porra. Tem que pagar aqui. Porque essa pega, mano. Muita ave no pescoço. Cê é doida, arranha demais, mano. Só tá eu e o João Pedro. Nós vamos de levinha essas trilhas aqui hoje. Vai contar. Pra ganhar a bola do zóio. Sai fora. Vai muito alando, cavaleado. O couro tá gerando. Na trilha é foda, mano. Pegou. E primeiro obstáculo concluído. Agora ali que é o desafio, mano. O bagulho é foda aqui. Será que eu consigo hoje? Pascotiano? Eu sobe por aqui, eu vou tentar subir aqui o desafio hoje. Lá na frente nós vê lá, eu vou tentar subir aqui. O morro é alto, família, aqui não dá pra ver. E lá na frente tem um galho. Dá um grau. Eita porra! Você viu? Roscou. Thank you.
que ela fez? Ficou em pé assim, ó, quase caiu pra trás, mano. Aqui é mole pro gato, é bom que é moto leve, né? Rapaziada, mas eu morro. Aí, a moto leve é boa por causa disso aí. Você vai subir? Você vai subir? Ah, porque o bagulho tá louco. Vai dar a volta, rapaziada. Acelerado, ó. Eu tava acelerando, ó. Agora acelerei, mas ela tá acelerada, hein, mano. Porque tá molhado, eu vou tomar um rola do caramba. Que barranca aqui é alto pra descer, mano. Aí. É alto, rapaziada. Vamos que vamos, foda-se. Cair do chão não passa. Ia. Eita porra, embalou tudo, foi embora. O cara fala, ei, mano, XTZ é boa pra fazer trilha aí. Gostosinho no azeite. Agora ele vai sair lá embaixo. É, eu não posso ficar desligando a moto. Ô, Rai! E agora, hein? E agora? E agora? Dá um grito. E foi? O morrola. Olha lá, vindo. Tudo aqui também é alto, hein, rapaziada. Pode subir aqui, mano.
tava ruim, só troquei o retificador dela aí, ó. Agora é lama, meu filho. E aí, vai por aqui mesmo? Ah, dá pra ir por onde o Rodrigo foi aí, mas é ruim. O Rodrigo foi aqui, ó, mas é ruim. Não, tem que jogar lá em cima, lá, ó. Vamos ver se não vai enroscar. Ó, o moleque tá tocando, filho da puta. Agora vamos ver se eu me enrosco. É, moleque, mas também tá ficando um vai. Olha, mano, choveu demais, hein. Tá lá, cara, hein. Não vai conseguir. Também vou jogar na cava, não vou tentar não. Olha a altura da cava. Caiu a corrente. Caiu. Coloca ela e volta pra trás. Gravando, hein, rapaziada? A trilha aí pra vocês aí, ó. Coleira, trinca-ferro, o que mais tem nesses matos doidos aqui? Tamo junto, rapaziada. Vou ter que postar minha moto aqui, mano. Vou. Não posso ficar desligando a moto, mano. Tá dando ruim na moto. Olha lá, vamos ver se vê. Passa aí. Ó, aquela cava ali. Ou você joga subindo. Não conseguiu subir? A primeira cavinha de cá é melhor. Você viu? Subir de boa. Aquela é alta. Tava batendo a corrente no barranco. Bora. Rapaziada, o processo é lento. Dá um salve aí pros meus seguidores aí do TikTok. Viu? Dá um grauzinho. Vamos ver se ele vai agora. Ah, não deu um grauzinho. Olha como que tá a trilha, água pura. Aqui, mano, é da hora. Só que quando chove o bagulho é louco. A gente vai certinho aqui por cima, mas tem uma
trazer meu facão, mano, pra cortar isso aqui, ó. Porque senão nós não consegue passar, tem que ir lá na cava. Graças a Deus estamos concluindo a trilha. Aí a freando, achando que tinha parado. Concluindo a trilha rapidinha, top, do lado de casa. 5 minutinhos. Tira o estresse. Retalapada na caia aqui. Joga aqui, ó, no cantinho. Adeus, Senhor, só agradecer. Sempre agradecer ao Pai. Ó, Pai, só gratidão. Agora mais um morrinho aqui e já era, né? Tá bom. Marcha pra casa. Deixa mais, bicho é ruim, vai querer ir lá embaixo. As motos pra ver. Finalizado.